not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight, unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying. Lançamento na direita, Adriano, corre muito, bola muito forte, hein? Ícaro contra, aliás, o Adriano contra o Kennedy, melhor pro lateral canhoto do Bahia, Kennedy, despacha pra Patrick, domina. Vem avançando o time rubro-negro, o lançamento é pro Diego, tá no mano a mano com o Cauã Sérgio, melhor pro lateral esquerdo do Bahia, Vitinho, João Vitor. Já manda boa bola aqui na esquerda pro Kennedy. Tem velocidade o Kennedy. Entrou na grande área. Bateu cruzado. Luan, inversão de jogo aqui na esquerda pro Kennedy. Tá no mano a mano, puxou pro meio. O cruzamento na segunda trave era pro Adriel. Aqui. Da equipe do Fernando de Jesus. Kennedy, lançamento na grande área. Do Nordeste, o cruzamento afasta por ali o Nasson, sobra lá na esquerda com Kennedy, vou pra perna direita, o cruzamento, a bola, aí, Abraão, vem o Flamengo morder ali, na, ali atrás da equipe do Bahia, lançamento do Kennedy. Lateral da equipe do Bahia já tenta um passe em profundidade. É pro Alexiel. Chega Nasso na cobertura, fazendo corte. Evita a progressão do Bahia. Vai ter que começar tudo de novo. O Kennedy sofreu a falta. Yo, this a war zone, homie, say you ready and prepare. Take a minute, make them aware. Well, I'll be sneaking in the back, but it's worth the clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud where the vision saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trashed out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing, thank the Lord. Oh, how I'm living, see me riding with my tongue. Adriano, tenta na correria. Adriano, jogada individual. Kennedy, manda a bola pela linha lateral. Vamos.